Rainer Maria Hilke: Quem agora chora em algum lugar no mundo, sem razão chora no mundo, chora por mim. Quem ri agora em algum lugar da noite, sem razão ri dentro da noite, ri-se de mim. Quem anda agora em algum lugar do mundo, sem razão anda no mundo, vem para mim. Quem morre agora em algum lugar no mundo, sem razão morre no mundo, olha para mim.